Olá meninas, mais um videozinho ali, mas the behind nice skaters. Vamos lá no centro buscar um bem bolado. Pô, duas cachorras e um mosquito, pra fuder o cu da bunda. Tá pensando. Uia, uia! Ai, tá pensando uma coisa tão quase. Ai, caralho. Tá bom me xingar, galera, tá dando risada. É, tá pensando no vídeo e fui. Cara, essa foi foda.